tá entendendo? Porque a gente vai trocar uma ideia com a banda Eclíptica, que, meu, tem 10 anos aqui de Jundiaí. Pera lá, 10 anos, como que isso começou? Vamos contar a história inteira, senão a gente fica 3 horas, né? A ideia começou eu, Rodrigo, meu primo. Coisa de moleque mesmo, começamos de brincadeira e acabou ficando mais sério no decorrer do tempo e acabou entrando ela, daí a gente modelou o som. Vocês tocavam cover? No começo a gente começou tocando cover, né? Mas tipo, pra aprender mesmo. Tipo o que é? Ah, a gente tocava de tudo. Iron Maiden, Judas Priest, a gente Metallica. Tocava Metallica demais, a gente tocava Ozzy Manowar. E aí o vocal era masculino e entrou... Eu cantava. Era você. E aí? Daí minha voz mudou e a galera falou, não dá mais, pô. A verdade, né? Aí entrou o vocal feminino, mas como que é essa mudança pra uma banda? Foi radical no começo, assim, mas tanto pra mim quanto pra eles. Eu entrei na banda e falei, pô, como é que eu vou cantar numa banda de metal, né? Uhum. A gente nunca quis soar como bandas, por exemplo, Nightwish, que tem vocal lírico, que é uma banda gótica e tal. A gente sempre quis ter um estilo diferente, só que a gente nunca soube como fazer, assim, no começo. Aí a gente foi moldando ao longo do tempo, a gente foi se estabilizando no estilo. Achando uma personalidade, né? Como uma pessoa que cresce, você acha a sua personalidade, você encontra o que você gosta, você trabalha em cima daquilo lá. Então a gente trabalhava nisso daí. Agora hoje vocês estão com CD. Nosso filho. E como é que tá? Como é que foi pra produzir? O que, que vocês acharam do feeling todo? Totalmente independente, sabe? A gente trabalhou em cima da arte com um amigo nosso, com um conhecido. Juntou dinheiro pra poder fazer o CD que tá bem assim, foi bem esforçado, porque foi dinheiro nosso, foi dinheiro que a gente tirou do nosso próprio bolso. Entendeu? Na Europa, pelo que a gente tá sabendo, como foi isso? Como vocês chegaram até lá? Na verdade, foi quando o Guilherme tava lá, ele foi pra lá trabalhar lá na área acadêmica dele, né, de faculdade. E daí ele estando lá, ele falou, pô, tenta trazer a banda pra cá. Aí ele foi atrás de show e tal, conseguiu marcar alguns shows. A gente aqui trampando pra conseguir juntar grana aí, porque foi tudo independente, foi tudo a gente que planejou, que bancou tudo. Daí a gente conseguiu, juntou uma graninha. Cara, coragem, fomos pra lá. Dormimos de pé, dormimos no carro. E como foram os shows? Dormimos em camarim, dormimos. Nossa, os shows foram maravilhosos. Seguinte, você vai falar, ah, pô, não vou montar porque eu preciso de um produtor, preciso de não sei o que. Meu, você tem que só ter vontade, tá vendo? Os caras, meu, o outro foi morar lá na Europa e acabou descolando uma tour. Tem que correr atrás e acabou. É força de vontade e qualidade de som, né? Ah, se você não tiver essa iniciativa de ir atrás, você não sai de casa, você não sai da garagem se você chama uma banda, isso é verdade. E amizade, gente. Amizade em cima de tudo, assim, a gente tá 10 anos junto, é um casamento. Muitas bandas terminam porque, ai, briguei com aquele cara por causa daquela mina, ai, pô, meu. Aí termina a banda, ah, aquele cara é um xarope, sabe, coisa assim. Então a gente é muito amigo, muito acima de tudo. Tem que ser formado pela raiz, assim, e o tempo vai construindo isso daí. Bom, então agora a gente vai curtir um pouquinho mais de banda Eclíptica aqui no programa. Muito obrigada, galera. Valeu, parabéns. Obrigada. Que, ó, vai de cinema,
música e daqui a pouco esporte. Então não saiam daí, porque daqui a pouco tem mais Cool Shake aqui na Rede Paulista.